is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Já tá muito cara? Mude pra Luz e economize. Com a Luz, você tem desconto de até 20% na fatura e ainda consegue controlar o seu consumo no nosso aplicativo. Assim, você fica sabendo em tempo real quais aparelhos estão consumindo mais energia na sua casa. E as vantagens não param por aí. Com a Luz, você consome energia 100% renovável, sem precisar de obras nem investimentos. Acesse o site e saiba mais. Is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
somos o Grupo Já, formado por 3 empresas que vão auxiliar no seu dia a dia como lojista. A ConstruJá, uma distribuidora com seus 34 anos de história. Entregando além de materiais para construção, a confiança que os lojistas procuram com sua variedade de produtos. FerJá, a linha de ferramentas preparada para todos os públicos, com um mix completo. ConstruDigi, a inovação e facilidade dentro do segmento de construção, com um canal moderno, entregando um novo jeito de fazer negócios. Trazemos a segurança da nossa história pensando na evolução do setor de materiais para a construção. Somos o Grupo Já. Uma família para todos os gostos. Trevo Loterias, há mais de 20 anos sendo a rede de lotéricas mais querida de Limeira. Aqui nós entregamos agilidade, praticidade e comodidade para você. Aceitamos pagamentos via Pix, cartão de crédito e débito e dinheiro. E além disso, para você empresa, temos o serviço de malote, que deixa o dia a dia ainda mais prático. Trevo Loterias, são 8 unidades em Limeira para te atender. Busque a mais perto de você, a sua sorte está aqui. Temos os melhores bolões e ainda melhor, podemos fazer todo o seu atendimento via WhatsApp. Trevo Loteria, sempre perto de você. But we'll see it through.